Olá, bem-vindos ao Cinema Arden. Você com certeza já ouviu aquela expressão leia o livro, veja o filme, compre o disco e coisas do gênero, né? No cinema, desde o começo dessa sétima arte, a literatura sempre foi uma das principais, se não a principal fonte de inspiração. E existe também aquele velho discurso aquele velho confronto entre livros e filmes tem aqueles que defendem que o livro é muito melhor que um filme nunca vai conseguir ser tão bom quanto o livro que as adaptações são muito fracas que os livros são sempre melhores discussões à parte o que você tem que pensar apesar de parecer algo muito simples e até quase um clichê livro é livro filme é filme, apesar de lidarem com basicamente o mesmo material, ou seja, contar histórias, o livro tem uma abordagem bem diferente do que um filme. O filme tem que se sustentar essencialmente na imagem. Ele, como o próprio nome original leva a crer é, imagens em movimento motion pictures cinematógrafo tudo isso remete a imagens em movimento não fala em texto em movimento isso é coisa dos livros e o livro quando você o lê ele propicia uma relação muito pessoal ele descreve ele Fala, ele, através das palavras, ele conta a sua história, descreve os personagens e cabe a você, leitor, na relação que você estabelece com o que você está lendo, criar na sua cabeça a imagem daquele herói, daquele antagonista, daquelas pessoas que povoam aquela história que você está lendo. Imaginar aqueles cenários a partir da descrição que o autor faz. Ou seja, o livro. Estabelece essa relação bem pessoal. É a visão que você tem a partir daquilo que você lê. E o texto tem que ser o mais preciso, o mais minucioso possível para permitir que você crie esse mundo na sua cabeça. O filme é diferente. O filme já está pronto. Algo que num, que num livro é descrito em 20, 30, 40 páginas, até. Pode ser resumido no filme numa sequência de 30 segundos ou menos, ou talvez um pouco mais. No livro, se eu descrevo uma sala, eu vou ter que descrever essa sala, se ela for importante para a história, com o máximo de riqueza de detalhes que eu puder. Dizendo a cor da parede, se tem uma estante, se tem um, uma mesa de centro, se tem uma mesa de jantar, de que cor era, era a toalha que cobria essa mesa, quantas cadeiras, de que cor, todos os detalhes, se a, a luz era de um jeito, era branca, era amarela, não importa. Você tem que dar o máximo de informações possível para que eu, leitor, possa visualizar, ter uma imagem na minha mente daquela sala. No filme, um take só já mostra a sala toda, sem necessidade de muitas explicações, a não ser que um determinado lugar, um determinado móvel ou um determinado objeto que esteja nessa sala seja efetivamente importante para a trama, poderá ter um close, um detalhe maior desse objeto, mas a, a forma de interação é completamente diferente. Um personagem num livro é descrito de uma determinada maneira e você, leitor, imagina ele como você acha que ele é a partir daquela descrição. No filme, é a visão do diretor que imaginou, que pensou, que entendeu aquele personagem de um determinado jeito e ele aparece para você com a imagem que o diretor ou o diretor de elenco, não importa, que quem fez aquele filme imaginou para aquele personagem e você tem que comprar aquele produto já acabado. Muitas vezes até você não concorda, você vê, por exemplo, eu cito o caso do Harry Potter, que foi um livro extremamente popular junto ao público infanto juvenil, e todos imaginavam o Harry Potter de um determinado jeito, cada um imaginava a sua maneira. Quando ele foi anunciado, personificado pelo ator Daniel Radcliffe, ele passou a ser o Harry Potter. Independente daquela imagem que você tinha dele, independente até da imagem que ilustrava as capas dos livros. O Harry Potter do cinema é o Daniel Radcliffe e ponto final. O mesmo vale para O Senhor dos Anéis, todas aquelas figuras que povoam as histórias com a imagem dele nos filmes. E isso vale para qualquer outro exemplo de adaptação. O que é importante na adaptação é respeitar a essência da literatura, a essência do livro, a essência desse material original. Porque, eu volto a repetir, livro é livro, cinema é cinema. São linguagens diferentes para tratar, muitas vezes, de um mesmo tema, de um mesmo assunto. Mas no cinema, você tem que ter como suporte primordial a imagem, ao invés da letra. E isso faz toda a diferença. Existem livros que geram filmes bem ruins, mas existe também o um contrário: livros que geram filmes muito melhores, livros ruins que geram filmes bem melhores. E existem casos também de livros que são muito bem adaptados, livros que têm no cinema um fator de enriquecimento do material original. Então. Não vejo em que vai dar essa briga eterna que existe, que infelizmente vai continuar existindo. Se você quiser se aprofundar mais no universo proposto, o livro, indiscutivelmente, é o melhor lugar, porque ele sempre vai dar muito mais elementos do que um filme pode vir a dar. Mas, se você gostou muito de um livro, não abra mão de ver o filme também. Mesmo que você não concorde com aquela adaptação, com a maneira como aquelas personagens foram transportadas das letras para as imagens, não custa nada você estabelecer esse diálogo, ter um pouco até de tolerância e entender que aquela visão do filme é a visão do diretor, que poderá ou não coincidir com a sua, mas o livro estará sempre lá como porto seguro para preservar. Aquela imagem original que você teve daquela história. Até o próximo Cinemarden.